Como é lá? Fome. Hã? Fome. E que chofer é mesmo? Chofer potai. Ah, chofer potai? Como é que custa aí mesmo? Sem good. Hã? Ei, custa a gente a descer sem good, petit? Não, custa ali tudo. Ah, mas presidente, presidente, fonte passe mesmo na Gaza. Vem monte não ali, vai lugar ali. Hã? Monte não ali não. Monte odim? Oui, ali, ali, pesse. Et pas monter m'd'ap monter non. Son petit garçon m'gagne besoin acheter moto m'd'ap konn konn acheter ça.